Olha só, gente, a Polícia Rodoviária Federal resgatou aí 48 aves silvestres de cativeiro na cidade de Floriano. Todas eram transportadas ilegalmente aí em um ônibus embaixo da poltrona de um dos passageiros. Olha, presta atenção. Rapaz, eu vou te dizer. Homem, pelo amor de Deus. Doni Silva tem mais detalhes aqui na telinha do Rota do Dia. Quem espalha pra gerar é meu amigo Rafael. Vai, Fafá! BR-230, cidade de Floriano, sul do estado do Piauí. Eram por volta de 9h50 da noite quando policiais rodoviários federais resolveram interceptar um ônibus que faz a linha Brasília, Distrito Federal, à cidade de Patos, no estado da Paraíba. E durante a checagem, os policiais se depararam com um passageiro de 36 anos de idade que, ao ser abordado, apresentou um grau de nervosismo fora do comum. Desta forma, os policiais resolveram aprofundar a investigação e, embaixo das poltronas, onde o mesmo estava sentado, encontraram várias caixas de papelão e pequenas gaiolas. Dentro das mesmas estavam pelo menos 48 aves sendo transportadas de forma irregular. Eram papagaios e canários. E os policiais perceberam que não havia nem uma autorização e, diante da ilicitude, foi dada uma voz de prisão, né? Claro, evidentemente, que foi feito, lavrado, na verdade, um termo circunstanciado de ocorrência, o famoso TCO, e ele se comprometeu a comparecer em juízo sempre que for solicitado. Mas os animais foram levados até a sede do IBAMA para serem cuidados e, certamente, se possível, serem devolvidos ao seu habitat natural. Essa apreensão de pássaros ocorreu no município de Floriano, quando a equipe estava fiscalizando um ônibus que fazia linha de Brasília até a Paraíba. Foi encontrado debaixo de uma das poltronas de um passageiro, um homem de 36 anos, vários papelões e pequenas gaiolas contendo pássaros que estavam sendo transportados de forma degradante. Foram encontrados 8 papagaios em caixas de papelão e 40 canários em pequenas gaiolas. Diante disso, incorreu o crime de tráfico de animais e maus tratos. O homem assinou o TCO, termo circunstanciado de ocorrência, e se comprometeu a comparecer em juízo para responder pelo esse crime. Faz um brilhante trabalho da nossa Polícia Rodoviária Federal, um brilhante trabalho dessa polícia que trabalha unida, né, da nossa polícia. Eu falo de todas as polícias que trabalham aí unidas, só que essa falha que eu vou falar agora, essa falha, não é nem por parte da polícia, não. Mas é justamente essa liberação para ele comparecer quando for, solicitado, é que faz com que essa prática criminosa não se acabe. Ou você acha que ele está na casa dele cruzando os braços, sem fazer nada?